fizeram as máquinas ou já lá ficaram? É? Sim. Ficaram lá o ano todo? É, vieste por aqui? Ah, também. Eu até, só estive até ali. Depois não tinha a ponte, estava fechada. Eles é que são por todos lados, caralho! Ai, sai dali! Espera aí, espera aí! Espera aí, cima não tinha também uma coisa de género, até com um fio na, ao pé do rio? Tem? Tem, não tem? Não lembro, já foi há 4 anos, caralho! Ah, dá para passar aí? O quê? Para fazer o grilo? Para lá está lá para cima? Será que vai lá para cima? 9 km? Caralho! Como é que 9 km é bueno? Partiu aquilo tudo, aquela rocha toda de partir. Cá, puta, é isso que ele acha uma merda de gente. Essa parece ser todas novas aqui. No restaurante? Qual? No restaurante. Ah, então vai para ser um restaurante? Opa, eu até que, olha, cá para mim eu acho que até sem cartão podes ir por aqui e não te dizem nada.
Ainda ontem fui lá para cima. Tá, pois, estavam a ouvir dois de baixo para de moto, de verde. Estavam a ouvir dois de baixo com a moto. Dois gajos com a moto. Por lá baixo, foda-se. E eram de verde. Sim. Olha, vou até com o meu colega, o que é que vão dizer? Mas vai pedir o papel, foda-se. Mas aqui vem-se bem de moto. A outra um bocadinho. Ontem a vinda para baixo estava o gajo aí por cima de carro. As ovelhas todas no meio do caminho lá a pitar e nada, nem saíam. Mas por aqui está tudo fechado de merda, não? Tem quem tiver casa, está tudo coberto, não? Olha, sabes que eu pensei que estavam todos 50%? Mas lá mais também tem assim de abrir, caralho. Eu lá depois, por acaso, que vi depois lá, estavam 119, estão para aí 70 francos, 60.
aí, pô. Caralho! Olha ele limpar! Peraí! Merda, que cacete! Não, foda-se, mas essa merda! Merda! E com caralho!